find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away. Ai, gente, coisa mais fofa, meu Deus. Eu quero uma chaleira. Ai, que linda essa cor. Da cidade, comprar algumas coisas que a gente estava precisando e também comprar as coisas do material do bolo. O que é que eu vou fazer por aqui, gente? Eu vou fazer um bolinho de aniversário, porque segunda-feira temos aniversariante aqui em casa, que é a nossa filhota, Joaquim gritando lá no final. Normal, né, gente? Casa com criança assim mesmo. Então, gente, segunda-feira é aniversário da Valentina. Nós vamos fazer uma jantinha bem simples para ela, porque ela preferiu, né, passear. Mas, como aqui na nossa cidade, o dia que ela vai fazer aniversário, que é segunda, não tem tantas coisas assim para se fazer, é mais final de semana. Então, segunda-feira nós resolvemos fazer uma jantinha para ela surpresa. Vou fazer um bolinho, mas ela não sabe a surpresa. Eu vou fazer um bolinho aqui. Não sou profissional, não sei fazer. Sou apenas aquela mãe que faz tudo pelo filho, né? Dentro do que a gente pode. A gente vai se virando, né? Nós que somos mães, a gente faz. A gente é costureira, a gente é boleira, a gente é médica, a gente é tudo um pouquinho pro nosso filho. Então eu vou fazer um bolinho aqui pra ela. Um bolo surpresa. E nós vamos fazer uma jantinha. Vai ser super simples. A gente não vai receber muita gente em casa, é só mesmo meus pais, minha irmã, meu cunhado, minha sobrinha e uma tia minha. Então, e nós aqui em casa, né? Então, assim, vai ser super simples, mas vai ser um dia bem agradável. Então, eu tô correndo aqui, tô até com pressa, gente, porque coloquei elas pra missa, a Maria Eduarda e a Valentina, elas já foram pra missa com a minha mãe e com meu pai. Eu não fui porque eu tive que ficar em casa para fazer o bolinho dela, né? Então, eu tenho que correr porque a hora voa e senão eu não vou dar conta aqui de fazer esse bolo. E meu esposo vai dar uma ajuda aqui pra gente ser mais rápido possível. Como é surpresa, eu quero fazer antes dela chegar. Aí a gente vai fazer aqui e nós vamos guardar lá numa geladeira que tem lá na casa da minha mãe, que ela não abre. Então, vou montar aqui, vou mostrar para vocês o que a gente comprou. Mostrei um pouquinho do sábado, a gente procurando uma forma de bolo. Porque eu não tenho dessas formas altas, sabe? Bom, pessoal, vou mostrar aqui para vocês o que eu comprei rapidinho para começar a fazer esse bolo logo, porque eu já tô atrasada. Eu comprei aqui, ó, amendoim. Amendoim picado. E foi R$14,56. Deixa eu ver aqui. 520 gramas. Aí comprei 1 quilo de trigo. Comprei creme de leite. Comprei 3 caixinhas de leite condensado. Comprei aqui, ó. Esse chocolate aqui é show de bola, gente. 50% cacau. Quando eu gosto de fazer bolo de chocolate, eu gosto de fazer com esse aqui. Mas é difícil a beça de achar aqui onde a gente mora. Aí, como eu achei lá no mercado, eu já trouxe, né? Comprei uma caixa de chantilly, ó, de 1 litro. E aqui, ó, comprei esse... Não tá focando. Não focou. Pink. Anelina, né? Comprei essa forminha aqui roxa. E esse plásticozinho aqui pra colocar dentro da forminha aqui do doce, ó.
para colocar dentro da forminha desse doce. E comprei a forma. Tá até suja ainda da loja. Ela foi R$33, o número dela é 26, olha, bem alta. Eu tava doida por uma forma dessa. Eu ainda não tenho. Tem aquelas formas mesmo tradicional, né? Mais baixinha assim. E aqui eu vou poder montar o bolo aqui dentro. E esse amendoim eu vou usar ele grande assim mesmo. Porque aqui a gente é os loucos do amendoim. A gente é apaixonado por amendoim, gente. Eu amo esse recheio. Eu vou usar assim mesmo, mas... Bom, pessoal, a gente vai começar aqui o recheio agora. O marido vai fazer pra mim. Dá um oi, marido. Oi. Pessoal, a gente vai começar a fazer agora o recheio. Ele vai colocar essas duas caixinhas. Pode botar, filho. Ele vai colocar essas duas caixinhas de leite condensado ali na panela. Enquanto ele vai misturando o recheio pra mim, eu vou fazendo o bolo. Porque a gente tem que correr aqui, a gente já tá até atrasado. Aí ele vai colocar duas caixinhas de creme de leite, uma colher aqui de manteiga, margarina, manteiga, que vocês tiverem aí. E eu vou colocar um tanto assim, ó, do amendoim. E vou colocar também umas duas colheres desse chocolate aqui, 50%. Agora ele tá fazendo ali pra mim. Gente, eu vou fazer aqui o bolo. Vou colocar o celular aqui no tripé pra gente correr. Olha a bagunça que já tá aqui. Vou correr aqui agora. Açúcar, vou colocar duas xícaras de açúcar, vou usar essa aqui de 500 ml. Gente, hoje eu nem separei nada nos potinhos bonitinho, porque a gente tá na correria, então vai ser assim mesmo no olhômetro, correndo, né? O marido já tá ali fazendo, misturando o recheio e eu tô batendo aqui o bolo. Botei 4 ovos aqui, eu pensei que tava gravando, não tava. Aí eu botei 4 ovos e agora 2 xícaras de açúcar. Myself wondering what had happened to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Pronto, agora ó, a massa ficou assim, ó. Só o ovo e o açúcar. Ela tem que ficar uma massa bem fofinha, ó. Aí agora eu vou botando o restante dos ingredientes. Agora eu vou usar meia xícara de óleo. Vou usar essa xícara aqui mesmo que eu usei o açúcar. Menos de meia xícara. Porque o óleo aqui vai ajudar a deixar o bolo mais molhadinho. Eu quero esse bolo bem, bem molhadinho, bem fofinho, né? Vou bater mais um pouquinho. Bom, pessoal, eu já coloquei aqui 2 xícaras de trigo,
Só que eu filmei e deu problema ali. Eu achei que tava filmando, mas não filmei. E aí eu vou colocar a terceira aqui, xícara de trigo. Ó. Vou peneirar para o bolo ficar fofinho. Eu gosto de peneirar. E tô usando aqui 300 ml de leite. Só que de repente eu não vou usar isso tudo. Vou ver, né? Eu reservei aqui no copo. Se eu não usar tudo, não tem problema. Eu tô intercalando leite e trigo. Aí eu vou pôr um pouquinho de leite agora. E o trigo, essa xícara que eu comecei a usar ela, ela é 500 ml, né? Eu acho que eu já falei no começo do vídeo, se eu não me engano. Aí eu vou bater, vou intercalar isso aqui tudinho. Quando tiver terminado aqui de bater, eu volto com vocês. Pessoal, o recheio já tá quase no ponto e tá só misturando mais um pouquinho aqui. Olha como é que já ficou. Nossa, Deus. Esse bolo vai ficar top, hein? Bom, pessoal, agora eu vou colocar uma xícara de chocolate. Esse chocolate aqui, ó. 50%. Esse chocolate aqui é muito bom, gente. E eu vou peneirar ele também, porque para não ficar aqueles carocinhos, né? Eu vou peneirar ele aqui na massa, que o bolo vai ser de chocolate. E agora eu vou peneirar, continuar batendo, aí o bolo já tá pronto. Aí só pôr para assar. Já botei meu forno para pré-aquecer, né? 180 graus. Que aí quando eu colocar o bolo já vai estar, já vai assar mais rápido, né? E eu tô um pouquinho de pressa, então vai ser mais rápido pra mim. Agora eu tô aqui, ó, tá com bastante carocinho. Deixa eu pegar uma colher aqui embaixo. Vou pegar uma colher pra me ajudar. Tá com bastante bolinha e isso no bolo não é bom, né? Então, peneirar, bem peneiradinho. Esse bolo tem que ficar bonito e gostoso. Bom, pessoal, aniversário de Valentina, deixa eu só explicar uma coisa para vocês. É, nós não vamos fazer festa para ela esse ano. Esse ano, na verdade, ninguém aqui em casa teve festa. Tá? A gente, as crianças preferiram sair e a gente atendeu o pedido deles, a gente levou onde eles queriam ir e ganharam um presente bom, né? E Valentina também quis sair, passear. É, nós vamos passear com ela no próximo final de semana, porque como o aniversário dela é segunda-feira não funciona nada aqui onde a gente mora.
só algumas coisas que funcionam. Então, a gente preferiu deixar para o próximo final de semana. Então, para não passar em branco, né? Porque mãe, sabe como é que é? Tem que ter um bolinho para cantar parabéns. Então, a gente resolveu, assim, em cima da hora, fazer um bolinho para cantar parabéns para ela. E nós vamos fazer uma jantinha para ela, surpresa. Ela não sabe de nada, nem está desconfiada, graças a Deus. Então, nós compramos um presente para ela bom, que ela estava precisando, que ela estava querendo muito, só que ela também não sabe desse presente. E o que, que eu falei para ela? Eu falei, filha, mãe não tem condições de fazer nada para você esse ano. E os meus filhos, graças a Deus, gente, eles super entendem as coisas, sabe? Eu criei eles dessa maneira e eles super entendem as coisas. Claro, criança quer ganhar um presente, criança quer um bolinho de aniversário, mas eles super entendem, graças a Deus. Eles são crianças maravilhosas. E ela falou pra mim, mãe, não tem problema. Compra um bolinho de padaria pra mim e joga um cremezinho em cima pra cantar parabéns. Aí eu falei, filha, então tá bom. Dá até nó na garganta, né? Vontade de chorar. Aí ela falou assim, compra um bolinho de padaria e bota um cremezinho em cima e canta parabéns. E pra gente que é mãe, né? Gente, a gente procura fazer o melhor, né? Nós que somos pais aí, que somos participativos da vida dos filhos da gente, a gente quer fazer o melhor por eles. Quando eu falo dos meus filhos, dá até vontade de chorar, porque são crianças que eles merecem o mundo e a gente procura fazer o que pode, né? Como pobre, a gente procura fazer o que pode para os filhos da gente. Beleza? Com criança em casa é difícil, né? Mas eu vou tentar esse bolo aqui, já falei pra caramba, já até me emocionei, me segurei aqui para não chorar. Porque Valentina é um presente de Deus na nossa vida, o Joaquim é um presente de Deus e a Maria Eduarda é um presente de Deus na nossa vida. Então a gente procura fazer tudo que a gente pode por eles. Aqui em casa, primeiro é meus filhos, depois sou eu e meu esposo. Então vou correr aqui, terminar esse bolo, vamos ver se vai dar certo, vamos ver se vai ficar bom. Tô depositando tudo aqui, né? Fazendo o que eu posso aqui. Nossa, tô com um nó na garganta. Mas bora pro vídeo, pessoal. Bora pro vídeo, senão eu vou começar a chorar aqui. Bastidores, né? Agora eu vou lavar essa loucinha aqui, bem rapidinho, guardar as coisas, limpar meu fogão, até que o fogão não ficou muito sujo não, mas agora eu vou lavar essa loucinha aí, tá? Já vai deixando o like de vocês aí, curtir bastante, compartilhar bastante esse vídeo aí com a gente, hein, pessoal?
chegaram da missa. A gente veio correndo. Correndo? Fala aí pro pessoal, bom domingo pra vocês. Bom fala. Domingo pra vocês. Como é que foi a missa? Foi muito boa. É. Foi boa? Ajudou muito na cantina. Ajudou na cantina? Sim. Com a vovó e o vovô? Que bom. Olha como é que elas estão bonitas. Olha. Minhas princesas. Ô, Valen. Oi. E quem que vai fazer aniversário amanhã? Amanhã é meu aniversário. Gente, calma. Amanhã é seu aniversário? Sim. Mas não vai ter bolo, né? Não. Mas vai ter pizza. Vai ter pizza? Pizza de sorvete. Pizza de sorvete. Quem falou isso? A Duda! Caramba! E você tá feliz? Muito! Você vai fazer quantos anos? Sete! Sete aninhos? Sim! Sete aninhos de pura levadice, né? Né? Ai, ai. Manda um beijão aí pro pessoal do canal. Um beijo. E bom domingo pra vocês. Isso aí, bom domingo pra vocês. Olha, a gente já tá aprontando. Já chega da missa já aprontando. O que, que é isso aí que você trouxe da igreja? Que isso? Você que fez? É, a Duda que fez. Ela pegou um copo e um plástico. E olha o DIY aí, gente, pra vocês, ó. DIY do domingo. Aí serve pra quê? Fala aí, quatro. Uma mesinha pra girar. Olha só, ela não para. É até difícil filmar ela. Um DIY aí pra vocês aí no domingão, gente. Um beijo, manda um beijo pro pessoal. Você tá vigiando quem aí? Hein? Vigiando o papai? Tá vigiando o papai, filho? Cadê o papai? Hã? Você quer lá ajudar seu pai? É? Bom, pessoal, o bolo ficou pronto, ó. Ficou bem altinho, mas eu fiz mais um desse aqui. E aqui em cima, eu cortei, ó, tirei um pouquinho, porque ficou alto aqui em cima, então é só acertar, sem problema nenhum. Agora eu vou cortar aqui no meio, ó, vou fazer só um, vou cortar aqui e vou começar a rechear agora esse bolo. Eu achei que tava gravando e não tava. Isso eu acho que é meio doido.
Aí eu vou colocar a segunda camada agora. Você já tá ficando alto. E o plástico, gente, eu dei um jeitinho aqui brasileiro aqui. Jeitinho brasileiro que a gente dá, né? Porque eu esqueci de comprar o plástico. O acetato, né? E eu acabei esquecendo de comprar. Na correria eu esqueci. Agora eu vou umedecer aqui, ó. Assim que eu fiz com o primeiro. Umedecer bem. Tá bem molhadinho. Nas agora eu vou rechear. Oi pessoal, tô voltando aqui para finalizar esse vídeo com vocês. Mostrei um pouquinho aí dos preparativos, né, da jantinha da Valentina. O restante eu vou fazer no dia seguinte, que é mais a janta, né, as coisas do jantar. Nós estamos querendo fazer um churrasquinho para ela, que ela pediu, né, e amanhã eu vou comprar o restante das coisas. Já comprei algumas coisas, amanhã eu vou comprar o restante. E fizemos bastante coisa por aqui hoje. Vocês viram aí que meu esposo cortou a grama. A grama estava bem alta, né? E eu fiz bastante coisa por aqui. Fiz almoço, limpei a cozinha, né, do almoço todinho. E dei um jeitinho aqui na casa para receber o pessoal aqui amanhã. É só o pessoal de casa mesmo, então não precisa fazer grandes coisas. E a casa não estava muito bagunçada, né? É mais organização de brinquedos, essas coisas assim. E dei um jeitinho aqui. E vou ter aqui para finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado aí de passar um pouquinho do nosso domingo. Mostrei também um pouquinho do sábado, a gente lá nas lojas, em busca, né, da forma. Acabou que nas lojas que a gente foi, que eu mostrei para vocês, eu não achei. Ou era muito grande ou era muito pequenininha e não ia me servir, né? Eu queria uma forma média que desse para a família comer direitinho, né? E muito pequenininha não ia dar, né? Que quando o assunto é bolo, a gente gosta muito.
Então, aquelas lojas que eu mostrei para vocês, não encontrei. Encontrei numa outra lojinha. Já voltando para casa, vindo embora, passei ali no calçadão. E aí lembrei dessa loja antiga que tem aqui no centro de Magé. E entrei por acaso, acabei encontrando lá. Só que, pessoal, como eu estou iniciando agora, eu fico com um pouquinho de vergonha de mostrar nas lojas, né? E tem gente que não gosta também. Então, lá eu não mostrei. Então, foi isso aí que eu fiz hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau. Um tchauzinho com o meu bebê aqui, ó. Meu bebê acordou agora. Dá tchau pro pessoal, filho. Dá tchau. Dá tchau. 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 Olha que sorriso mais lindo, gente. Dá tchau pro pessoal, dá. Tchau. Fala, deixa o seu like, fala. Deixa o seu like. Deixa o seu like, viu, pessoal? Quem tá pedindo é o Joaquim, né, filho? Então, pessoal, fiquem todos com Deus. Um domingo abençoado aí pra vocês, tá? Esse vídeo vai sair na segunda-feira. E eu acredito que o da jantinha, eu vou gravar um pouquinho pra vocês também, deve sair na terça, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!